pegou essa cobra hoje e falou, leva, leva, você tá com medo? Ele falou, leva a cobra e leva pro Butantan. Ele disse que no Butantan eles fazem um trabalho com a cobra, tira o soro, né? O veneno. E essa aqui tá com veneno e tudo. É? Não, o cara não tirou. Não, ela não... não. Tá quieta aí, ó. Aí. Olha. Não, tá quietinha aqui ainda. Não tem. Não tem problema, não. Tá quieta. Ai! Ixi. Olha. Você que é louco, você se assustou? Ela se assustou. Poxa. Se assustou, amor? Não, aí, ó. Aí, ó. Ó. Aí, ó. Não é cobra, não. Olha aí, ó. Molinha, ó. Molinha, pega pra você ver. Com essa cobra aqui? Cobra? É, mas eu... Não, é que pegaram ontem. Não, não precisa abrir. Não, não vou abrir, não. Só pra mostrar aqui, ó. Olha, é perigoso. Olha aí, ó. É sim. Então eu fui levar ela no... O cara pegou, falou, senhor, leva no Butantã. Atravessando aqui, sai lá. O senhor pergunta onde que passa o Butantã, USP. USP. Butantã. Tudo bem. Tá, obrigado, viu? Ai, tá brava aqui, viu? Tá brava. Essa cobra é um perigo danado. O cara pegou lá. Ai, poxa! Ai, pelo amor de Deus. Pelo amor... Olha o carro aí, menino. Você vai pra lá. Aí. Você vê, pode ver que não tem. Cadê, ó? Ó, quando aperta aqui, ó, ó. Vixe, Maria. Ai! Ai! Vixe, Maria. Você assustou? O senhor faz uma coisa dessa? Por quê? Não, olha, minha filha, isso aqui é só... Ela tem problema de coração. Que problema? Não, isso é uma brincadeira só que eu tô fazendo pra ver o teste dela. Se ela morre, não morre, não. Isso é um teste, menina. Que é um teste que eu tô fazendo. Dá uma picadinha só. Quer ver? Só pôr aqui. Às vezes ela dá uma picadinha. Ai, bicho, mano! Olha! Você vai soltar essa cobra aqui, não. Não, de jeito nenhum. Eu vou levar... Não, tem que levar pro Butantã, não é isso? Que lá no Butantã, ele diz que tira o veneno, né? Tira o veneno e tira o soro, que essa aqui ainda tá com veneno. Você, ó, eu, outro dia ela deu... Não vou soltar essa cobra aqui, não. Não, não vou soltar aqui. Porque, ó, ela, às vezes ela fica meio arisca, ó. Ó, pega, pra você, pega só pra você ver só como é que ela fica. Pega. Olha. Tá louco, viu? Então eu precisava saber, porque, ó, tá com cadeado. Tá no cadeado, ó. Tá fechado. Tá, não, tá fechado, não tem problema, não. Tá no cadeado. É que só que ela tá muito feroz. Quando ela fica feroz assim, ninguém suporta. Essa cobra é um negócio, meu. Muito feroz. Não, mas não tem perigo, não. Puxa. Tem. Olha, rapaz. Tem, olha aí, ó. Tem que acontecer. O cara uma vez começou, pensou olhar e ficou com a calma. Ai! Pô, desculpa. Não, peraí, meu. Isso aqui, eu tô fazendo um teste com você. Me dá a cobra aqui, pô. Não, me dá a cobra, meu. Me dá a cobra aí, meu. Vai, vai. Sai fora, me dá a cobra aí, ó. Me dá a cobra aí, meu.